Encontros de formação, acho que são uma oportunidade muito boa de conhecer melhor o público da Bienal. Quando você é recebido pelas pessoas na cidade delas, você conhece outras dimensões da vida da pessoa que você não consegue ter contato naquele tempo que ela está na Bienal. E eu acho que isso acontece também no diálogo de troca, que também não é só a Bienal que leva um conhecimento de arte contemporânea, erudita, para as pessoas que não têm, supostamente não têm esse conhecimento, mas é também uma troca. A Bienal, ela também se alimenta muito das experiências das pessoas no cotidiano, da própria metodologia de trabalho, da curadoria, essa construção de conhecimento coletivo. Os Encontros Abertos é um exemplo disso. As formações todas que o Educativo está fazendo também fazem parte dessa construção coletiva junto com o público. A formação, ela é sempre importante, né? E nós estamos acostumados a fazer uma formação individual. E quando existe a troca de experiências, não só com pessoas da mesma formação que você, mas com pessoas que estão no meio artístico, ajuda muito na nossa construção do conhecimento geral, né? No encontro temos encontros de ideias, a gente consegue compartilhar o nosso conceito de educação contemporânea, a gente consegue dialogar com pessoas que pensam como nós. Eu acho que esse encontro é super importante para a nossa sociedade, para os nossos alunos e para nós como seres humanos. A gente tem que garantir que todos os equipamentos estejam funcionando, estejam presentes, estejam em ordem, testá-los todos, verificar o ambiente, o local, se está adequado, e ajudar também com relação ao credenciamento, certificados que a gente faz com antecedência e precisa também ser distribuído. A equipe de produção em si é muito atuante, inclusive também durante a própria ação poética, organizando todo o espaço e o material para que o palestrante chegue com o público e apenas executa sem nenhum problema e depois a gente desfaz ela. Cada um segura uma ponta, pode ser? Essa ação poética, ela me traz boas ideias, por quê? Porque eu faço isso na sala de aula, eu realizo com os alunos e eles gostam muito, eles compreendem, porque a gente sociabiliza eles e fazem eles entender sobre arte. Além de enriquecer o nosso vocabulário, né, a nossa experiência como professor artista, artista professor, também dá confiança, que a gente está no caminho certo, a gente tem que confiar no nosso trabalho, independente se outras pessoas confiam ou não.
essa confiança a gente busca aqui, na troca de experiência e de conhecimento.